Suen Esportes, aqui nascem os campeões. Fala, galera do Suen Esportes, da Band Esportes. Estamos aqui com o Paulo Thiago, ex-lutador do UFC, e vai lutar pelo cinturão do Thunder. Tudo bem, meu amigo? Beleza, olá. Ô, Paulo, é o seguinte, é a sua primeira luta depois do UFC? É, minha primeira luta depois do UFC, saí do UFC depois que tô há quase 2 anos aí parado aí, tive uma lesão logo depois que eu saí, fiquei 1 ano parado. Aí depois melhorei, voltei a treinar e voltando agora. Você vai disputar o cinturão contra o Marcos Maluco. É uma promessa lá do Viscardi, lá um cara que já tá mostrando que é guerreiro. Conhece ele aí? Já viu alguma luta dele? Já vi umas lutas dele, é um cara bastante duro, versátil, em pé, no chão. Vai ser uma luta bem interessante. Ô Paulo, você é um cara que também trabalha no BOPE. É uma profissão arriscada aí, policial. Um abraço para nossos amigos da Rota também. Fala um pouco desse trabalho no BOPE. É, eu trabalho, eu sou policial militar, trabalho no BOPE já há 12 anos, né, lá em Brasília. E, pô, gosto muito do serviço policial lá do BOPE. É bem interessante, é muito legal. Fala um pouco pra gente também sobre o crescimento do MMA no Brasil. Ah, eu acho que o esporte está crescendo no mundo todo e aqui no Brasil tá acompanhando, né? Várias edições do UFC e agora tivemos aí a última edição aí que foi a terceiro maior público. Então acho que está crescendo bastante e tem tudo para crescer ainda mais. Acho que depende aí um pouco aí das empresas, do governo aí, os atletas também. Acho que o esporte está no caminho bom aqui no Brasil. Quem são os melhores hoje na UFC pra você? Ah, acho que os melhores hoje estão ali, brasileiros ali em primeiro lugar, acho que é o Rafael dos Anjos, né? Campeão. Acho que o Jacaré tá chegando muito bem ali, tá muito próximo da chance dele. O Verdun acabou de perder o cinturão, mas para mim também ainda tá com total chance de voltar lá e recuperar o cinturão. Acho que o Brasil tá bem de lutadores no UFC. Ainda mais uma galera querendo entrar, né? Paulo, muito obrigado por ter vindo aqui no nosso escritório. Deixa um recado pra galera aí. É, quero deixar um recado pra galera aí, dia 25 agora. Vou estar lutando aqui no Thunder Fight em São Paulo. E conto aí com a torcida da galera toda aí. Quem puder ir lá prestigiar o evento, a gente agradece também. Um abraço, valeu, Caveira! Fala, galera, é o seguinte, Marcos Maluco, grande nome da MMA Nacional, vai lutar pelo cinturão aí contra o Paulo Thiago no Thunder Fight. É isso aí, boa tarde aí galera. Bom, é uma luta boa aí pra mim, venho bem preparado, inclusive acabei de fazer uma luta aí boa também, dei um nocaute bem bonito aí, falaram que foi a primeira vez que vira esse nocaute, então eu já vinha de treinamento pra essa luta e agora já tô treinando bem pra essa luta aí também próxima aí. Você é um cara preparado, você fez uma grande luta no Thunder contra o rapaz da Xbox lá, venceu bem. Vai pegar um ex-UFC agora. Como é lutar contra um ex-cara do UFC? Ah, poxa, é interessante, né? É bem legal porque é uma luta boa para eu ver como é que eu tô, porque o meu foco sempre foi lutar no UFC, né? Um evento onde tá os melhores do mundo, né? Hoje em dia. E, poxa, é uma luta boa para mim ver como é que eu tô, né? E vamos pra frente, né? Vamos pra cima e é isso aí. Ué, por que Marcos Maluco, meu? Ixi, meu, essa aí é uma história. No começo, o Viscardi, que é meu treinador, ele começava sempre com essa brincadeira. Falei, tá como um maluco aí na luta, porque eu imito o Bruce Lee. Eu sou um pouco diferente dos lutadores normais, assim, meu estilo de luta, meu modo de agir. E aí os caras me chamam de maluco. Eu não queria esse apelido. Eu falei, não, bota outro apelido aí. Mas sabe como é que é, né? Apelido a gente não põe, a gente é dado e você tem que ter. Aí acabou ficando o Marcos Maluco, né? Porque eu tenho esse meu jeito diferente aí de lutar, de me movimentar. Os caras acabou de me apelidar de maluco. Pô, fala um pouco do seu treinamento aí, pô. Ah, o meu treinamento, pô, é que nem eu falei, é com o Viscardi, né? O Viscardi é o meu treinador principal. E aí, como o Viscardi é meu treinador e também é meu companheiro de treino, eu treino com as mesmas pessoas que ele, né? Faço treinamento com Veras de Muay Thai, com o Celcinho Vinícius, que é o meu professor da parte de Jiu-Jitsu. Eu faço meu treinamento de wrestling com o Denis Vieira e meu treinamento de boxe com o Alex Rocar, Alex Pitt. E é essa galera aí, o Matheus também, que é lá do CT, que faz meu treinamento funcional e de musculação também. Então, tem o treinamento completo aí. Manda um recado pra galera aí. Galera, fica ligado aí, dia 25, compareçam lá no ginásio, que a pancadaria vai comer solta. E eu falo pra vocês, eu vou dar tudo de mim naquele octógono lá. Vão ser 5 rounds, e se não for 5 rounds, vai acabar antes. E eu tô falando pra vocês, eu vou ser campeão dessa luta aí, ó. Prepara. Suen Sports, aqui nasce os campeões. Valeu! Valeu, meu irmão.